Isso, fica até câmera. Eu gosto do gajo. Não, mas não sabes tanto o que está com sexta-feira. Sim, mas o que é que tinha jogado? Não. Pô, esqueci que eu tinha aquele copo aqui. Não é tudo que é esse grandão. Estou sem pouca tempo. Tu estás indo me dar carestes, não? Traz a sua espalda, Augusto.